Olha, não dá certo não. Pessoal, encontramos aqui na feira do gado de Uricuri. Essa égua parida. E mais essa porra daqui. É, e aí? Bom dia, meu patrão. Bom dia, irmão. E aí, como é que você tá? Tá bom, graças a Deus. Quanto é essa égua? É 8 mil. 8 mil. Com o potro? Com o do macho. E já tá prenha já. Já tá prenha novamente. Isso. Quantos meses? O podinho tem 4 meses. 4 meses. Tá com 3 meses de prenhez. 3 de prenhez. Isso. Dá pra dar um giro nela? Quarto de milha? Um papel ou sem papel? Ah, é, sem papel. Sem papel, né? É. É longe demais, é longe. É longe. É de 7 anos, iniciado na esteira. Tá só na produção. Que tá parindo aí. Tirou aqui. Pra aprontar, né? É, e a poda? A poda vai fazer 2 anos que agora é em março. Quanto ela? 7 mil. 7 mil. Sem papel também. Passa o contato aí, chefe, por favor. É 89-DDD-9400-9863. Valeu, chefe. Valeu, obrigado, um abraço. Ei, moleta.